Monstros de Minecraft e seus canais de youtubers favoritos. Vamos pro primeiro monstro: Creeper, Gabriel e Serly, Enderman, Time do Gamer, Traça, Authentic Games, Skeleton, Avenida Katoon, Wither Skeleton. Exibindo sua turma, Nomad Melzinha Mel Games Slime. Só brincando, né? Aranha JP Plays Zombie Tay Flonky Zombie Pigman Flonky. Não, Flunk não, é Sap Brothers Criatura JV Lula Taser Crafty. Arenha das Cavernas Pongo e Drongo Bruxa Vitor Temporada 2 Robson Gamer Mângiga Ignore Orange Gus Caris493 e esses foram os canais favoritos de, dos monstros do Minecraft se você gostou desse vídeo bom deixar o seu like e ativa o sininho das notificações e porque minha bateria do celular tá acabando e tudo mais vale acessa acessa e ativa o sininho e fui!